Assim como é Loroteiro, Sérgio Moro, que está próximo. Sérgio Moro, que está assim, ó. Vai ser cassado, né? O PT acredita que o Moro será cassado até dezembro, né? E a Gleisi Hoffmann pode ali buscar a vaga do Moro, vai ter uma nova eleição para o Senado no Paraná. E essa semana aqui já pode acontecer, pode começar o começo do fim, Helder. Tá aqui, ó. Moro tem mandato sob ameaça e corre risco de derrota já no Paraná. TRE julgará pedido de cassação após mudança em sua composição. Defesa do senador desconfiar em análise técnica. Réu e o Sérgio Moro, que fez uma nota de repúdio contra a agressão sofrida pelo filho do Alexandre de Moraes, hein? Tá com medo agora o Sérgio Moro, né? Réu em uma ação de investigação judicial eleitoral por suspeita de abuso de poder econômico na pré-campanha das eleições de 2022, o senador Sérgio Moro corre risco de derrota já em seu próprio reduto à Justiça do Paraná. A avaliação é de adversários políticos e também de aliados. Essa foto do ex-juiz da Lava Jato e ex-ministro da Justiça, para os quais há uma tendência desfavorável a Moro no TRE do Estado. A fase atual do processo, que pode decidir pela cassação do seu mandato, é de produção de provas. Além de irregularidades na pré-campanha, Moro é acusado de gastos eleitorais acima dos limites estabelecidos pela lei. Para a disputa pelo Senado do Paraná, o teto era de 4,4 milhões. Moro declarou um gasto de 5,2 milhões, segundo o site do TSE. O senador nega qualquer irregularidade. O clima antes, apontado como favorável para o ex-juiz, mudou desde o dia 5, com a posse de três novos integrantes do tribunal. A substituição de membros do TRE levou até a designação de um novo relator no caso. Com a saída de Mário Elton Jorge do tribunal, o desembargador D'Artagnan, vai fazer justiça. Serpa Sá assumiu a relatoria da ação. No meio jurídico, a posse era de que Elton apresentasse um parecer pela improcedência da representação contra Moro, mas ele acabou submergindo após a repercussão do discurso durante sessão em abril, em que afirmou que o Paraná tem nível cultural superior ao norte e ao nordeste. Esse papo ainda, todo dia tem esse papo. E que é um local que não tem jogo político dos outros estados. Elton havia assumido a relatoria do caso após o vice-presidente corregedor do TRE, Fernando Wolff Bodziak, se julgar impedido. Em junho, Elton interferiu pedindo quebra de sigilo e de busca e apreensão contra os investigados. Indeferiu. No Tribunal de Justiça do Paraná, o novo relator não figura na lista dos lavajatistas. Entre seus pares, Serpa Sá, que foi assessor do ex-governador José Richa, é descrito como capaz de resistir à pressão de apoiadores de Moro. Também estreia no tribunal o advogado Júlio Jacob Júnior, ligado ao ex-governador tucano Beto Richa. Ele foi nomeado pelo presidente Lula em abril, após um périplo por Brasília. Seu nome também foi submetido a uma junta composta pelo governo, apresentando-se como advogado sem vínculos políticos, garantista, ou seja, de corrente que tende a privilegiar os direitos individuais e a presunção de inocência nos julgamentos. E aqui continua. Vamos ver, né? Quando teria Ele essa. tem alguns problemas aí, né, a resolver o Sérgio Moro. O teto de gastos para a campanha dele foi superior ao que era estipulado lá no Paraná, que era 4,4 milhões, ele gastou 5,2. E além disso, se o Sérgio Moro perder mesmo o mandato, ele é um arquivo vivo. Então ele precisa também responder por aquilo que ele fez de ilegalidade durante a época do Lava Jato. Um cara que ainda pode ir para a cadeia, assim como Jair Bolsonaro. O futuro de Sérgio Moro não parece muito positivo, não. Mas existe aí agora, né, o crescimento de nomes para disputar essa vaga no Senado. A Gleisi tenta disputar pelo PT, mas há outros nomes que vão chegar com força. Ricardo Barros, do PP, é um candidato. Ney Leprevosti, do União Brasil, também é candidato. Paulo Martins, do PL, que ficou em segundo para o Senado paranaense, também deve tentar novamente aí. E ainda existem nomes, né, que podem surgir até mesmo a data da cassação, tanto à esquerda quanto à direita. Eu não sei se a Gleisi chega como favorita para essa disputa, não. Não É sei se já tem algum difícil. levantamento, mas é difícil, porque também pode surgir o nome de Álvaro Drinks. Álvaro Drinks, que Drinks. é um senador, Provavelmente, hein? Ele vai. senador eterno, né, pelo Paraná. Sim. Então vamos ver, vamos esperar aí para ver, mas
É difícil, né? Vencer no Paraná para o Senado com uma vaga só, uma candidata de esquerda. Eu aposto em Álvaro Drinks, sempre. Que, aliás, era a nossa aposta, a aposta de todo mundo para o Senado e deu tudo errado, deu o Moro, sim, né? É, mas esse Paulo Martins é um perigo também. Eu acho muito difícil para a Gleisi. Também mesmo. Acho. Então, eu acho bem difícil. Mas a gente quer... A gente não quer o sumiço do Sérgio Moro, porque ele traz muito entretenimento para a gente, né? Seria uma perca muito grande aí ter o Sérgio Moro sumido, né? Eu acho que inelegível, tudo bem. Ser caçado, tudo bem. Mas não queremos que ele suma, né? Do escopo aí da política, das notícias, das polêmicas, assim como o parceirão dele, o Deltan Dallagnol, tem no vídeo de hoje que ele, o Gilmar Mendes foi, mais uma vez, né, falou sobre o Deltan, disse que ele poderia abrir uma igreja, e aí o Deltan falou, hein? O Deltan respondeu. Você acha que o Deltan ficou quieto? Claro que não. Não se deixa... Não, o Deltan não se deixa... barato não, cara. Né? É bom criar inimizade com gente como Gilmar Mendes, Xandão. É muito bom, sempre muito bom. Você caçar treta com Gilmar Mendes é sempre muito recomendável, viu? Se vocês quiserem aí a garantia de não ter mais que ter emprego, de não ter mais que pagar aluguel, vai arranjar treta com o Xandão e com Gilmar Mendes, que vocês vão garantir a prisão. Vocês vão garantir a prisão aí, não vão precisar mais se preocupar, né, com trabalho, com dinheiro, podem ficar lá na papuda tranquilamente. E o Gilmar Mendes, ele não perde a oportunidade de queimar o Deltan e o Sérgio Moro, sempre que pode. Surgiu a oportunidade pro Gilmar Mendes, ele tá zoando o Deltan e o Sérgio Moro. Eu sinto esse ódio do Gilmar Mendes, assim como nós temos também o mesmo ódio por essas pessoas, mas o Gilmar, ele nutre um carinho especial em ofender o Deltan Dallagnol. Porque é da mesma seara ali, né? É procurador, é juiz, é advogado, tá no direito, né? Essas pessoas conversam e conhecem, né? Sabe os bastidores há muito tempo de quem são essas pessoas. Eles conhecem muito bem Deltan. Eu prefiro arrumar uma briga com o PCC do que com o Xandão, o Helder. Sem fazer ilação nenhuma, pelo amor de Deus, hein? Ilação nenhuma. Sem fazer ilação. Claro. Não, uma treta com o Xandão... É complicado. O cara é casca grossa. E foram lá bater na cara do Xandinho no aeroporto de Roma. Pediu. A gente vai mostrar quem são essas pessoas que estão na mira da PF já, hein? Sim. O Deltan, depois que o Gilmar Mendes sugeriu que o ex-procurador abrisse uma igreja com o dinheiro recebido de apoiadores após a sua cassação, daquele Pix ungido por Deus, né, que o Deltan recebeu, 500 mil reais, um Pix de 150 mil reais... Né? Prefiro fundar uma igreja, disse o Deltan, a um clube de proteção aos corruptos e criminosos. Dispara, Deltan, em resposta a Gilmar Mendes. Carinha do Deltan. O deputado caçado Deltan Dallagnol afirmou que prefere fundar uma igreja a fundar um clube de proteção aos mais corruptos e criminosos do Brasil. A afirmação é uma resposta à declaração de Gilmar Mendes sobre a chuva de Pix. Puta, adoraria uma chuva de Pix. É uma chuva de rola também. Recebida pelo ex-procurador após ter seu mandato cassado no TSE. Gilmar Mendes ofende de uma vez só os cristãos, as igrejas e os brasileiros de bem que apoiam o combate à corrupção. É triste ver um ministro chegar a um nível tão baixo a ponto de atacar a fé das pessoas em um ato de intolerância religiosa tão desprezível. Disparou Deltan em publicação no Twitter. Na sequência, o ex-procurador classificou as doações recebidas como uma demonstração de amor, fé e compaixão dos milhares de brasileiros solidários à sua cassação. Solidários à cassação? Muito bom. Eu sou solidário. Eu também. E não depositei nada. Está aqui o Twitter do importante, do Deltan Dallagnol, pessoa que pagou o Twitter Blue, né? Só tem otário pagando. Agora no Instagram também começou a horda de verificados que você nunca ouviu falar. Muito bom, né? Acho. Eu já vejo a pessoa com o selo azul. Se ela não tem aquele selo azul porque a profissão dela exige, eu bloqueio a pessoa. Ah, é. Me desculpa. Eu também. No Instagram tô fazendo isso. E aqui fala, né, do Deltan.
Respondeu, o Deltan. Não, olha só o vitimismo. Olha o vitimismo do Deltan, que o Gilmar Mendes ofende, ao mesmo tempo, as igrejas, os cristãos e as pessoas de bem desse país. Sim. Ô, Deltan, para de se vitimizar, Deltan. Você age como se fosse um pastor mesmo. Inclusive, tem muito talento para tirar dinheiro de otário. Você queria que o Gilmar Mendes fizesse o quê? A comparação mais justa é com o pastor. Você já tem a habilidade de tirar dinheiro de otário. Já tem a habilidade de tirar pix de otário. Então, sim, só falta fundar uma igreja. Manda um currículo pro André Vai Ladrão. Quem sabe você não vira o novo pastor da Igreja Lagoinha, agora que ele tá meio com o filme queimado, né? O André Vai Ladrão. Pode ser você, substituto natural de André Vai Ladrão. E, claro, o Deltan ainda... Convenhamos que convence mais do que o Valadão, como varão hétero de igreja. Estão querendo corrigir, é perca que se fala, não é, Helder? É, eu vi o senhor falando perca, falei, finalmente alguém que conhece a nossa língua. É, língua portuguesa, estudei, eu leio 5 páginas do Aurélio todo dia, Helder. Para aprender novas coisas. Muito bom, cara. Perca, elação. Elação. E por aí vai. Elação, rampante. E por aí vai. É, pães. É tudo isso aí. É, tá aí o Deltan, então, perto de ser caçado, não, já foi caçado. Quem tá perto de ser caçado é o Sérgio Moro. É. Espero que eles sejam, o senhor falou dicionário, sejam caçados com SS e com C cedilha também. Sim, não é assim que escreve? Sim, é. Nos dois sentidos.